Bom dia, bom dia, bom dia para quem é de bom dia, boa noite para quem é de boa noite. Já já você vai entender, né, o porquê desse boa noite, tá certo? Aqui nesse lugar. O É Demais tá começando agora. É Demais Interior, entrando na tua casa, no teu coração e na tua vida. A palavra voluntários. Pessoas que se entregam, que param um pouco o que estão fazendo, que deixam um pouquinho sua vida de lado para cuidar de outras vidas, para servir outras pessoas que tanto precisam e que tanto necessitam. Exatamente 20 horas, 30 minutos, 8:30 da noite. Aqui terá uma distribuição de amor, é verdade. Mas antes de fazer essa distribuição, tem uma construção, algo muito, mas muito especial. É o que você vai ver agora. O que vai acontecer aqui teve que ser feito antes. Onde tudo acontece. 3:30 da tarde, quinta-feira, o milagre da multiplicação. Eliane, cadê a Eliane? Tô cadê indo. A Eliane? Ela tá lá no fundo, Jesus. Tá chegando. Chegou. Aqui, tudo é multiplicado. Com certeza, tudo multiplicado, feito com muito amor e carinho. Primeiramente Deus, né? Como é entregar para uma pessoa que está sentindo fome? Como é ver essa pessoa saboreando essa comida que você fez aqui junto com o André? Olha, não tem explicação. Para mim é muito maravilhoso, né? Do tempo que a gente está aqui acompanhando eles, não tem explicação. Toda entrega é uma emoção nova? Com certeza, com certeza. Eu aprendo muito desse tempo que a gente está indo na rua. É triste porque muitos querem sair e não conseguem, não tem o apoio da família, né, que é o principal. E se a gente pudesse, traria todos para cá, né? Mas a gente não pode, a gente leva, assim, o alimento para o espírito e para o corpo. E a recuperação? Você já encontrou pessoas assim, falou, eu me recuperei, eu não só matei a fome, mas hoje a minha vida mudou? Valeu a pena? Valeu, e como? Até eu tenho que citar como um exemplo mesmo, que tem uma pessoa que eu via na rua, eu fui fazer uma visita para o meu irmão no João Domingos, eu vi ela dentro do ônibus toda arrumada. Isso dá um conforto grande, né? Falar assim, nossa, estava lá naquele dia e hoje está aqui. O prato de hoje o que é? Arroz, frango, batata, doce e abobrinha. Câmera ainda não tem cheiro. Não. Não tem. Gostaria que tivesse. Bom, a verdade é que eu não vou falar que é cheiro que tô sentindo aqui o aroma. Perfume de Deus? Com certeza. Do mesmo jeito que a gente tá fazendo é que a gente faz em casa. É com amor e com carinho. E é prazeroso estar aqui hoje. Andréia. Oi. Tua parceira, Eliane, tá ali. Vocês dividem as tarefas. Sim. Aqui, não é isso? Sim. Mas você me dizia que é mais à noite. É mais à noite. À noite você que entrega, é isso? Sim. É. Nós e os voluntários. Como é que é entregar, André? Ah, é maravilhoso. É muito gratificante. Em saber que eles estão ali, né? Sedento por um prato de comida, né? E a gente, com a permissão de Deus, está indo lá para levar para eles. É muito gratificante mesmo. Como é que eles recebem? Como é o agradecimento dessas pessoas? Eles, assim que a gente entrega a marmita para eles, eles falam assim, Deus abençoe a sua vida, a sua família, que o Senhor Jesus te guarde, que te proteja.
Que vocês continuem nos ajudando, eles falam dessa forma. É que todos eles têm uma história lá atrás, né? Todos eles têm uma vida, né? Tipo assim, todos eles têm um passado para estar ali. Aconteceu algo na família, algo na vida deles, para que eles pudessem estar ali, né? Não é de qualquer jeito, não é de qualquer forma que eles estão ali, né? Não é, tipo assim, não é de qualquer maneira, né, que eles estão ali. Algo aconteceu lá atrás para que eles fossem estar ali. Se isso aqui terminasse, como seria agora para você? Ah, a gente ia ficar muito triste. Não vai deixar terminar? Não. De maneira alguma, nossa. Pelo contrário. Pra te dizer que amor ao próximo. Isso. É a maior de todas as religiões. Sim. É o momento de fé maior. Sim, dai-vos de comer. Aqui, com certeza, é a prática. É a ação conjunta. Sim. Num resgate de vidas, ouvindo as pessoas, matando a fome, curando feridas, já feito num passado tão longínquo, mas que a nós ainda não aprendemos por completo. Estamos aprendendo aqui, com essa gente. Comida feita com amor, com respeito, com dedicação. Simples dessa forma. Dai-vos de comer. Amor ao próximo. Estamos aqui no Finalmente, as marmitas preparadas, lindas, quentinhas, mais de 60. Tá aqui o Wagner, aqui tá o Celso, a Andréia, a Eliane, nossos cozinheiros, nossos chefes de cozinha, com esse amor maravilhoso. Agora nós vamos voltar para lá, aonde estávamos, onde começamos o programa, porque tem muito amor por aí. É importante esse trabalho que eles fazem, esse voluntariado de vir entregar alimento a quem precisa? Eu acho que é, porque a situação que anda aqui precisa disso. Porque a situação que o povo anda, sem serviço, sem nada, sem um alimento para comer, sem alguma coisa para oferecer, eu acho que é importante isso aí que eles falam. Eu acho, entendeu? É muito importante o que eles falam. Acho muito bonito, um trabalho bonito, lindo de se ver, lindo. Tudo que acontece aqui, eu acho que é lindo tudo que acontece. Porque é muito bonito o trabalho que eles fazem. Você, por exemplo, tem para onde ir? Para onde voltar, né? Graças a Deus. E aqueles que não têm? Tem muitos que tem não têm. Tem muitos que não têm. Dormem na rua, ou dormem debaixo de um viaduto, ou dormem ali num parque, por exemplo, que nem tem um parque aí, dormem num banco de um parque, porque não tem condições de ir para lugar nenhum. Um pedacinho da história do Vanderlei, de tantas outras que a gente ouve e vai ouvir. O É Demais continua. Família, gente nos assistindo, apresentar para vocês o Wagner. Ele estava lá na preparação dos alimentos, agora estamos aqui, idealizador desse projeto de alimentos, dai-vos de comer, comida entregue, alimento entregue, ainda tem mais um pouquinho, porque vai chegando os atrasados, aqueles que vão buscando a ajuda. Como é que foi mais essa noite de entregas, Wagner? Foi bênção, graças a Deus, né? É mais uma noite, né? Como a gente tá aí, né? Uma vez por semana, né? Entregando este alimento. 60 marmitas, né? Como você viu na preparação, né? 60 marmitas já se foi. Agora acabou mesmo ali o restante que tinha, né? Mas nós só temos que agradecer a Deus, né? Porque fizemos a nossa parte, né? Mais uma vez, né? Como é que surgiu essa ideia? Como é que foi que começou isso, Wagner? Então, né, Ed, já faz 5 anos que nós estamos nessa caminhada, né? Nós começamos em 2014, né? Juntamos, né, com esse um grupo de voluntário,
conversando com amigos, né? E montamos essa equipe, né? Para a gente poder estar trabalhando. Já teve vários amigos que veio com a gente, já saiu, vem outros amigos, né? E a gente sabe, né? Eu nasci em Prudente, né? Então, tenho 47 anos aqui. Vivi e eu conheço um pouco da nossa cidade, né? E eu tenho isso porque é coisa de mãe, né? Coisa que a gente aprendeu quando era criança, né? Com a dona Lindaura? Com a minha mãe, dona Lindaura, né? Minha mãe hoje, né? Falecida. Mas deixou nós aqui com essa missão, assim, essa base de ajudar o próximo, né? Que a minha mãe era assim. E Deus colocou essa vontade no nosso coração para fazer essa obra. Esses alimentos são doados. É a comunidade que doa. São pessoas que não podem participar cozinhando ou entregando, mas doando. Quem quiser doar alimentos, como é que faz, Wagner? É só entrar em contato com a gente, porque nós pegamos todo tipo de doação. Além do alimento que nós precisamos muito, porque nós traz para a rua, né, entre arroz, feijão, essas coisas, porque até mesmo nós também, todo ano, nós participamos da campanha do Natal Sem Fome, do Presidente Prudente, onde que ajuda nós com essa, nos meses, né, que a gente precisa. Mas a nossa necessidade muito é na parte da mistura, que a gente gasta muito com mistura. Então, se alguém quiser doar, procurar a gente, pode ir até a nossa entidade, né, que é na rua Carlos Pardo, 111, né, lá no Vale do Sol. Nosso telefone é 997-16-16-29. Repete. Né, 997-16-16-29. Né, esse telefone é 24 horas. A gente pega a doação. Se a pessoa não puder levar, a gente busca até onde a pessoa estiver também. Não só eu, mas eu tenho um grupo, né, nos voluntários que acaba ajudando, buscando também. Né, e não só isso, nós também pegamos doação de roupa, né, cadeira de roda, nós pegamos porque nós temos gente que precisa e a gente acaba ajudando também. Porque tem gente na rua que precisa e a gente não tem. A gente acaba pegando ajuda para ajudar essas pessoas. Esse é o Wagner, um cara que é demais. Ai desse país sem os voluntários, sem todas as igrejas, todas as placas religiosas, onde aprendemos que a maior de todas as religiões é o amor ao próximo. E hoje nós tivemos essa demonstração. Obrigado, Wagner. Deus te guarde. Obrigado. Deus te guarde. Fique aqui com a gente. Estamos voltando com o É Demais Interior. E tem gente que faz. E muita gente que faz. E o Diogão é um desses caras, desses seres humanos que a gente conhece e que a gente não esquece jamais. É a história de vida dele, é colocada todos os dias para todas as pessoas. De um grande exemplo. Mas isso eu vou falar já já. Eu quero falar do agora. Eu quero falar que o futuro é hoje. E você prega isso. Hoje você é missionário. Sim. Por que você é missionário, Diogão? Porque Deus mudou a minha história e eu posso mudar a história de muita gente. Gostei disso. Repete. Deus mudou a minha história e Ele pode me usar para mudar a história de muita gente. É por isso que a gente está aqui. O que você está fazendo agora como missionário, Diogão? Hoje eu trabalho nesse projeto chamado Viver. Viver. Uma das frases é hashtag eu escolho viver. Nós trabalhamos com 40 crianças, trabalhamos no fator protetivo preventivo. Então nós protegemos as crianças para que elas não entrem por esse caminho. Lá nós temos aula de balé, jiu-jitsu, futebol, apoio escolar, acompanhamento psicológico. E então elas ficam meio período com a gente e nesse meio período elas podem ter uma visão ampliada para não ficarem ociosas em casa, né, pensando na frente da televisão, do videogame. Então nós tentamos dar um futuro para essas crianças. Onde é que funciona o projeto? Fica aqui no Centro Comunitário da SECAP. Presidente Prudente. Isso, exatamente. 40 crianças. 40 crianças. Mas você já esteve num outro lugar, né? Eu servi como missionário dentro da Cracolândia, em São Paulo. Servi por 3 anos ali. A história desse cara é muito, mas muito especial.
É uma história de transformação. Você está fazendo tudo isso e faz tudo isso e continuará fazendo tudo isso porque você viveu uma quase tragédia, não foi? Exatamente. Agora é hora de você contar. Existe a ideia de que coisas acontecem para que uma pessoa entre no mundo das drogas. A primeira delas é a desestrutura familiar. A segunda, a curiosidade. E a terceira, influência de pessoas. Eu vivi as três. E com 11 anos de idade, eu já estava fazendo uso de cigarro. E aí depois fui para maconha, cocaína, bebida e por último crack. Então foram 8 anos de vida perdida, dos 11 aos 19. Mas isso já faz 10 anos. Isso já faz 10 anos que aconteceu. Procurei ajuda, a família apoiou, a igreja apoiou e não desistiram de mim. Houve recaídas no início da caminhada, mas graças a Deus estabilizou e hoje eu estou bem. Aquele menino lá atrás tem orgulho do Diogão hoje? Ou o Diogão de hoje tem orgulho ou nenhum orgulho daquele menino lá atrás? Eu acho que o menino lá de trás hoje olha para o Diogão hoje e fala, não, ele venceu. Ele venceu. E só que tudo que aconteceu na minha vida contribuiu para que eu pudesse estar onde eu estou hoje e fazendo o que eu faço. Porque, de repente, se eu tivesse entrado, não tivesse entrado, vivido essa experiência, eu estaria fazendo um trabalho comum. Estaria, provavelmente, dentro do escritório, trabalhando dentro do escritório. De repente, ser um cameraman. E não teria um olhar para essas pessoas. Então, até tem uma frase de que marcou muito a minha vida. As nossas maiores dificuldades podem se tornar os nossos grandes ministérios. Muito especial. É um cara que mostra, no olhar dele, né? Você pode ver que no jeitão do Diogão, ele quer passar isso para frente, para que outras pessoas não caiam no buraco, quase abismo, que ele caiu realmente. Diogão, grande exemplo. Obrigado. Vida que segue. Você é um cara muito especial. Amém. E eu tenho certeza que serviu para muita gente ali. Amém. Tá bom? Obrigado. É demais, interior. Agora o meu recado é para você que tem um sonho para ser realizado. O sonho da casa própria. Nada melhor do que a LRG para te ajudar a realizar esse sonho. A LRG já fez mais de 5 mil famílias felizes. A LRG tem os melhores empreendimentos imobiliários de toda a nossa região. E quem confirma isso? A satisfação dos nossos clientes. Esse é o selo de qualidade da LRG. Para nós é um sonho sair do aluguel e ter a nossa casa. Realizando o sonho de mais de 5 mil famílias. Experiência de 20 anos no mercado. Presente em mais de 26 cidades. De aluguel e agora é um sonho realizado, né? LRG, transformando sonhos em realidade. Para a LRG Construtora, mais do que construir imóveis, é transformar bairros e vidas. Deixe a LRG fazer parte da sua história. O sonho da casa própria está mais perto do que você imagina. Acesse lrgconstrutora.com.br e saiba mais. LRG Construtora, transformando sonhos em realidade. É demais, interior. É hora de dar um talento, de cuidar do visual. Vim aqui no Betinho, grande Betinho. Beleza, Betinho? Tranquilo? Tem jeito aí, não tem? Lógico que tem, sempre. Milagre tem. Não, né? Só com Deus, só né? Só com Deus, milagre é só Deus que faz. Mas você é um cara bom de superação, né, cara? É isso? Você sempre fez isso ou não, Betinho? Não, cara, eu, porventura aí, acho que foi a vontade de Deus mesmo que deu o dom da gente começar a trabalhar dessa forma aí. Tudo através de esforço da gente, né?
A gente só não fazia nada da vida e decidimos fazer alguma coisa aí. Cortar cabelo agora é mais que um hobby, né? Uma profissão. Betinho, você está contando tua história que vai significar muito para as pessoas que estão assistindo. Mas o que mais é necessário fazer para as drogas não entrar na vida das pessoas ou as pessoas conseguirem sair das drogas? Cara, eu posso... Bom, eu sou uma testemunha viva disso, cara. É uma coisa que eu falo. Tem até uma história que é muito interessante, cara. Uma história interessante que... Eu vendi uns papelzinhos de crack, né? Aí veio um senhorzinho aí de uns 60 anos, mais ou menos, comprar comigo. Aí eu sentado assim, ele veio pedir pra mim e eu olhei pra ele assim. Parece que eu tava vendo o meu avô, cara. Eu parei pra pensar, falei, meu Deus, eu tô prejudicando a vida de alguém, tô estragando a família de alguém, cara. Isso não é vida pra mim, não. Aquele momento ali, algo me tocou tão forte, cara, que eu falei assim, eu não quero mais essa vida, não. Eu tenho que partir pro lado do bem, que... Se não for Deus, cara, a gente tem que ter muita fé em Deus, a gente tem que acreditar que o mundo pode ser melhor através da gente, cara. Porque eu penso comigo aqui hoje. Tem pessoas que vêm cortar o cabelo comigo aqui, que eu vejo o cara não tem necessidade, não tem... O cara não tem o dinheiro do corte, cara. Ele sei lá, pode ser que ele rala o dia inteiro pra ter aqueles 15 reais. Você sabe quando você sente, mas é uma obrigação sua você cortar o cabelo. E você tem que receber pelo seu trabalho. Então é uma coisa que eu fico pensando, cara. O mundo poderia ser muito melhor. Da mesma forma que eu dei o meu passo, eu acredito que muitos aí podem dar também. O que você fez de errado, Betinho? Cara, infelizmente, roubo, tráfico. Foi uma coisa assim onde eu comecei e não imaginava, né, que começaria de um jeito dessa forma. Mas comecei dessa forma aí. Quantos, cara, anos você tinha? Eu tinha uns 15 anos. Uns 15 anos. Eu comecei com uns 15 anos. 15, quantos anos você tem hoje? Hoje eu tenho 34. Quanto tempo você saiu de tudo isso? Tem 12 anos já. Graças a Deus. Hoje eu trabalho. Você está recuperado hoje? Graças a Deus. Hoje é muito gratificante. É uma vida onde a gente tem que esquecer o passado. E o momento desses 12 anos aí é só lembrar desses 12 anos. Para encerrar e você terminar de cortar meu cabelo, que a gente já conversou demais, você vai olhar lá para a câmera e vai falar com o teu filho. E eu também, nesse instante, vou olhar para a câmera e pedir para o Betinho. Fala para o teu filho o que não pode ser feito de forma nenhuma. Fala pro teu filho agora. Você está conversando com ele e com tantas crianças que podem estar assistindo nesse momento, olhando para aquela câmera ali, ó. Peço para você, filho. Eu sei que você vai assistir essa entrevista aqui, esse bate-papo muito interessante da minha vida. Só peço para você que você seja um menino muito... Como que eu posso dizer? Continua sendo esse menino, que você possa ter seus 20, 30, 40 anos. Continua sendo esse garoto especial que você é. Não deixa que ninguém influencie na sua vida. Eu só tenho a agradecer e desejar a você tudo de bom na sua vida. E que Deus te proteja por onde você for. Betinho, dá para sair do abismo? Dá, com certeza. Sempre dá, você, né? Você saiu do abismo? Sim, graças a Deus. Hoje, esse abismo aí... A gente já jogou terra em cima dele e hoje é só alegria para nossa família. Para todos que estiver assistindo aí, esse é um conselho muito especial. Que como eu saí, eu acredito que todos vocês também podem sair também. A comunidade aqui se chama Humberto Salvador. Jardim Humberto Salvador. Barbearia Shalom. Shalom. É do Betinho e do Juninho. Betinho e do Juninho. O sobrenome dele é Superação. Agora vamos cortar o cabelo. Que acabou a entrevista, tá graças bom? Graças a Deus. Abraço. Um abraço pra todos aí. Fiquem com Deus. Que Deus proteja vocês aí. No programa de hoje, aqui no SBT, é Demais Interior, a gente contou algumas histórias, mostramos imagens emocionantes. Gente diferente e que faz a diferença. Você é uma dessas pessoas que pode fazer a diferença.
Você pode se superar, sim. Você não sabe o poder que você tem. A tua história, ou as histórias, estão ali. Quantas histórias nessa cidade. Quanta gente que vence as dificuldades diárias. Quanta gente vitoriosa. Você é uma dessas pessoas. Eu me confundo, às vezes, no meu amor por Madre Teresa de Calcutá e pela irmã Dulce. Uma usava a cadeira de rodas, velhinha, pneus murchos, ferros retorcidos, e quando alguém chegava, olha, quero lhe dar uma cadeira de rodas nova. E ela não aceitava, dizendo, não, não, dê para os pobres. A outra saía caminhando, pedindo também esmolas para cuidar de quem mais precisava. Estendeu a mão e falou, uma esmola para os meus pobres, e levou uma cusparada. Ela limpou e disse, esse cuspe foi para mim, agora me dê a esmola aos pobres. Gente que vive a vida do outro. Só sabemos do problema se vivenciarmos. Eu não sei qual é o seu, mas eu sei da sua capacidade de se superar e de ajudar pessoas. Por quê? Porque a vida é muito rápida para tanta violência, tanto ódio, tanto desamor e desrespeito. Abraço bem grande. Muito obrigado. Sábado que vem a gente se encontra aqui no SBT com o É Demais Interior. Que alegria! Este foi o É Demais Interior. E é claro que a gente vai voltar aqui no SBT.